É importante que a gente remova, mexa um pouquinho na terra antes de adubá-la. Eu tô achando a minha jiboia um pouquinho murcha, tô achando ela um pouquinho sem brilho, então eu vou adubar ela aqui. Já removei um pouquinho da terra para não ficar tão impactada. E aqui, ó. Eu tenho borra de café com casquinhas de ovos. E vou colocar um pouquinho, não precisa ser muito. Vou colocar nos três cantinhos. E depois mexer a terra. Agora, gente, eu tenho uma misturinha na minha geladeira que é cloreto de magnésio. Eu tomo cloreto de magnésio todos os dias, mas eu vou colocar um pouquinho na minha plantinha também. Ele é rico em fósforo, traz muito benefício para nossa saúde e para as plantinhas também. Então eu vou colocar um pouquinho. Pronto, é o suficiente. E agora eu vou molhá-la. Vou colocar ela aqui dentro da pia. E aí se soltar um pouquinho de água, não vai molhar aqui. A jiboia, ela não necessita de muita água. Na época do calor, eu molho ela duas vezes na semana, mas quando o tempo tá meio chuvoso, meio frio, então eu tenho molhado uma vez por semana só. Não sei se ela sentiu, porque eu tô achando ela meia caidinha. Vou molhar bem aqui, vou deixar escorrer. É pegar as hastes dela, vou colocar assim, para não conseguir molhar também. Tirei essas folhinhas, olha, que já estava amarelando. Agora eu vou deixar ela um pouquinho aqui, eu vou pegar outra que eu tenho lá na sala. Essa daqui, gente, ela ficou durante muito tempo na água. Eu plantei ela na água e ela não desenvolvia de jeito nenhum. Aí eu resolvi tirá-la da água e plantar na terra. Eu acho que ela ficou bem melhor na terra, mas também tô achando ela caidinha, não sei o que que tá acontecendo. Então eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou adubar ela um pouquinho, né? E vou deixar ela aqui um pouquinho molhada para depois colocá-la no lugar. Tirar essa folhinha aqui que tá aqui amarelinha.
mexer um pouquinho na terra, ó, remover, tá bem sequinha também, viu? É que a jiboia, se a gente, qualquer planta, se a gente começa a planta molhar muito, além delas apodrecerem, elas dão fungos também. Então, cada plantinha é uma coisinha. Um pouquinho do adubo aqui também. As casquinhas dos ovos é legal bater no liquidificador. Mas, gente, eu não quis sujar meu liquidificador. Eu até preciso comprar um liquidificador bem baratinho para mim fazer essas coisas. Porque o meu liquidificador, o copo é de vidro, então se eu fosse bater, ia arranhar. Aí eu triturei ela na mão mesmo, mas ficou um pedacinho bem grandinho. Então vai demorar mais tempo para ser absorvida. Mas eu vou dar um jeito de comprar um liquidificador bem baratinho, de ver uns de 100 e poucos reais, só para mim fazer meus adubos. Mexer com a terra. Vou pôr um pouquinho do cloreto de magnésio também, bem pouquinho. E vou molhar. Tá dando pra vocês verem? Acho que tá, né? Trazer vocês um pouquinho mais pra perto. Vou jogar as hastes dela aqui pra cá também, pra poder molhar. Vou deixá-las um pouquinho aqui, depois eu coloco elas nos lugarzinhos delas. Eu tenho aqui algumas mudas, né? Eu gosto muito de ter uma pequena... uns temperinhos aqui em casa, que eu gosto muito do manjericão, gosto muito do alecrim, do hortelã. Então, eu vou estar passando, eles estão nos vasinhos, e eu vou estar passando aqui para essa jardineira. Então, eu vou começar por esse daqui, por esse manjericão aqui. Antes que eles morram, porque tem alguns que já tá bem... Então, aí deixa eu desligar a minha máquina aqui para não fazer tanto barulho. Então, eu vou tirar primeiro esse manjericão. A gente dá uma apertadinha assim no vaso, olha. Pra terra soltar. Não vou desmanchar o torrão dele, não. Agora, deixa eu ver isso aqui, o que que é esse? Ó, já tava quase morrendo. Esse aqui é hortelã. Esse aqui é outro tipo de manjericão, é o manjericão roxo. Então, a gente vai pôr ele aqui junto também. Aí, eu adoro fazer meus temperos, meus molhinhos com eles. E esse daqui é uma mudinha que a vizinha me deu, manjericão também. E eu vou colocar aqui. Bem enraizadinho esse aqui. Então, aqui nessa jardineira, eu vou deixar só uns manjericão. Porque senão, se a gente mistura muito as plantas, as coisas, eles começam um tirar a força do outro. Então, o ideal é que a gente não misture tanto. O alecrim, principalmente, vou ver se consigo deixar ele num vaso só. Agora,
Agora eles estão só na terra. Eu tenho aqui um adubo. Ai, cadê meu adubo? Deixa eu procurar aqui, gente, que tá meio difícil aqui de achar. Só um minuto. Eu tenho aqui um substrato que é da Biomix. Ele é para plantas e folhagem. Eu vou colocar um pouquinho para complementar o vaso aqui. Nossa, gente, o cheiro de manjericão é muito bom, né? Como é delicioso esse cheiro. Eu adoro colocar no molho. É engraçado como a gente quebrou aqui uma pontinha, mas eu vou deixar assim mesmo. Como a gente muda, né? Eu nunca gostei de completar aqui também. Esse manjericão roxo, ele, o cheiro dele parece que esse roxinho aqui parece que é mais forte o cheiro dele. Adorei a sujeira. Depois vou ter que lavar toda aqui a área, porque mesmo a gente tomando cuidado, cai um pouquinho de terra, né? Pelo chão. Mas tudo bem. Faz parte. Se a gente quer as coisas, né? Deixa eu tirar assim um pouquinho. Vamos ver onde eu preciso colocar mais. Vou colocar aqui. Não é porque a gente mora num apartamento, um lugar pequeno, que a gente não possa ter os nossos temperinhos, as nossas plantinhas. É tão bom a gente tentar viver mais perto da natureza. A natureza só nos traz benefícios. Temos que cuidar da nossa natureza. Não é mesmo? Nos traz qualidade de vida, nos traz prazer. Tem pessoas que não gostam de mexer na terra, né? Mas a maioria das pessoas gosta. E principalmente quem é da roça, como eu sou da roça. Não fui criada na roça, vim para São Paulo, sou do interior de São Paulo, sou do estado de Bauru. Estado não, sou da cidade de Bauru. Aliás, nascida numa fazenda de café, onde minha mãe me deixava debaixo dos pés de café para colher café. Ela conta que quando ela voltava, eu tava com a boca cheia de besouro, comendo besouro. Tô aqui, com 66 anos nas costas. E o meu maior sonho, gente, é voltar a morar num lugar, pode ser a casinha mais simples, pode ser um barracão, mas que eu tenha um espaço para me plantar. Este é o meu maior sonho. E eu tenho fé que eu vou realizar. Se eu fosse mais jovem, eu tive que trabalhar muito para criar minha filha, praticamente sozinha. Sozinha. Tive a ajuda só dos meus irmãos, do meu pai, da minha mãe. Mas trabalhei muito, estudei. E não tive tempo, daquela época sempre gostei da natureza, mas não tinha tempo de pensar, né? Nem dava como que eu ia morar na roça. Mas hoje, aposentada, com bastante saúde, graças a Deus, tenho uma saúde
invejável, porque não, na minha idade é muito difícil encontrar uma pessoa que não tenha colesterol alto, que não tenha diabetes, que não tenha hipertensão. Graças a Deus, não tenho nada disso. O único problema que eu tenho é uma doença de pele. Tenho uma doença de pele gravíssima, da qual eu trato, mas estou bem, cada dia melhor, com a graça de Deus, do universo. E assim a gente vai vivendo. Tenho problemas de varizes também, que é uma coisa hereditária. Ó, vou colocar um pouquinho da borrinha de café também aqui, tá? Casquinha dos ovos. Problema de varizes é hereditário, é família, mas eu cuido. A gente faz aquilo que a gente consegue. Com a minha idade, eu consigo cuidar da minha casa. Minha casa é uma casa extremamente limpa. A pessoa pode chegar aqui em casa, puxar qualquer móvel que não vai achar poeira, não vai achar nada debaixo. Faço o possível, porque isso é saúde, né? Faço o possível para viver em sintonia com o universo, cooperar com o universo, com a natureza. Amo flores, amo a jardinagem, amo plantas, amo animais e amo pessoas. Eu acho que é uma vida simples, uma vida de dona de casa. Faço meus artesanato, faço crochê e patchwork, leio bons livros. A gente sempre, quando pode, vai ao teatro. Depois eu molho todos de uma vez. Agora eu tenho o alecrim. Então, onde eu vou plantar esse alecrim? Esse danadinho, eu não queria misturar ele com outros. Que eu faço? Eu acho que eu vou ter que colocar, porque para colocar a outra jardineira que eu tenho é muito grande. Aqui eu tenho um pouquinho de. Esse aqui, ó, já colhi bastante daqui. Isso aqui é hortelã, faço muito chazinho de hortelã. Gente, uma coisa que eu vou falar para vocês. Eu vejo as pessoas falando assim, ah, que toma bastante chá, às vezes à noite tá com insônia, toma chá e não resolve. Gente, o chá, para ele resolver pra gente, você não pode colocar açúcar. Se você colocar, fazer um chá, eu vou lavar minha mão já volto, gente. Para você fazer um chá e colocar açúcar, você vai perder todas as propriedades daquela erva. Então, chazinhos se faz. Eu gosto muito de fazer um chazinho à noite de alecrim ou então de hortelã, principalmente se tá frio, né? Eu moro num estado que faz bastante frio. E parece que cada vez mais São Paulo tá voltando a ser São Paulo da garoa, porque não se faz mais calor aqui em São Paulo. Faz um dia 27 graus, no outro dia já tá frio de novo. Mas tá bom. Ó, hoje de manhã já amanheceu chovendo bastante, garoando, e tá ventando. Eu lavei bastante roupa e tô lavando. Não sei onde eu vou colocar tanta roupa para secar, mas tô lavando. Vou dar uma cortadinha aqui. Esse aqui ele já tá bem velhinho. Então, como eu ia falando pra vocês, o chá ele tem que ser sem açúcar, gente. Não pode colocar açúcar no chá. Eu acabei cortando uma haste aqui, ó. Mas aí eu aproveito. Não pode colocar açúcar no chá. Tudo que você vai fazer, se você coloca açúcar, você perde as propriedades dos alimentos, você vai sentir o gosto do açúcar. Aqui em casa a gente toma tudo sem açúcar. Só aquilo que não dá mesmo, né? Um suco de limão, a gente coloca um pouquinho de açúcar. Um suco de abacaxi, você coloca um pouquinho de açúcar. Né?
Agora, se você bate um leite com banana, a banana é tão docinha. Pra que colocar açúcar, gente? Eu tenho esse daqui, eu vou colocar ele aqui. Tadinho, já tava morrendo. Olha, judiação, eu comprei, ficou aqui. Confesso que não tive muito tempo. Essa semana foi uma semana meio puxadinha pra mim, que eu tive umas outras coisas pra tá resolvendo. E minha plantinha ficou aqui. Né, meu amor? Perdoa, tá? Mas vocês vão ficar bem agora. Vamos ver, né? Vamos tirar essas folhinhas que já deu uma caidinha. Né? Logo, logo vocês já vão reconhecer seu habitat. E vão ficar bonita pra dar bastante folhinha de chá pra gente tomar. Colocamos um pouquinho aqui da casquinha. Faz um suco, eu faço sorvete de manga só com a manga. Sorvete de manga, tem vídeo aí me ensinando. Tem que ser com a manga palmer. Porque a manga palmer é bem docinha. Você deixa ela ficar bem madurinha. Aí você faz o suco com ela. Corta em pedacinhos. Deixa congelar, porque você tem que bater ela congelada, os cubinhos congelados. E aí, só que tem que ser no mix, tá? Por causa da lâmina do mix. Aí vira aquela pasta, aquele sorvete delicioso. Aí você põe umas folhinhas de... dessa coisa deliciosa aqui. Ó, filho. Se abaixa aí, se gruda aí, vamos que vamos. Nada de ficar tristinho. Desculpa se eu esqueci de vocês, mas agora vai ficar bem. Né? Apertar mais ele aqui. Amanhã ele já vai estar bem. Hoje é tarde mesmo, ele já vai estar. Já levantou bastante. Agora é só molhar. Você vê se a sujeira, a gaveta estava aberta ali, que eu tava dentro da gaveta. Ei, dona Marilda. Ai, como a gente faz bagunça, né, gente? Mas não tem jeito. Agora, esse alecrim, preciso ver o que eu vou fazer com ele. Vou deixar aqui, não vou molhar ainda, porque eu vou limpar tudo primeiro, pra depois molhar. Porque se eu molhar em cima da terra, aí vai ficar muita bagunça. E o alecrim, eu vou colocar ele nesse vasinho maior. Esses vasinhos eu vou desprezar. Eu tenho um senhorzinho, só que eu vou lavar. Acho que não tem necessidade. Eu tenho um senhorzinho que eu junto material reciclado pra ele. Então, já vai ali pro material reciclado. Aqui, vou colocar um pouquinho do substrato. Tipo uma pedrinha, né? Tem uma, mas tudo bem. Vou colocar ele nesse vasinho maior. Aí depois eu vejo o que eu faço com ele. Esse aqui também já vai para reciclagem. O alecrim, antigamente no interior, a gente dava outro nome pro alecrim. Eu lembro da minha avó, minha mãe, falando, acho que era osmarina. Acho que era isso, a gente não falava alecrim. Era osmarina, isso mesmo. Se eu não me engano. O alecrim também tem um cheiro maravilhoso. Alecrim na carne, né, gente? Apesar que eu não como mais carne, mas era muito bom. Eu gosto de pôr ele no feijão, gosto de pôr ele no molho também. Gosto de pôr ele no peixe, que peixe eu como. E é muito gostosinho. Vou pôr esse restinho aqui também, pra aproveitar o restinho. Né? Agora vocês vão ficar bem, né? Vão dar bastante temperinho aí pra dona Marilda.
assim, gente. A gente vai vivendo a nossa vida com simplicidade, agradecendo sempre a Deus, ao universo, né? Pra que mais? Tá ótimo. Você vai ficar aqui. Agora, gente, eu vou colocar isso aqui, é um vaso de vidro. Vou lavar, que depois eu vou fazer um arranjo e mostro pra vocês. Não nesse vídeo, porque eu quero fazer um arranjo de orquídea ali. Mas aí, quando eu fizer, eu mostro pra vocês. Né, meus amores? Lindezas da minha vida. Bem, agora, gente, eu tenho esse vaso. Inclusive, ó, morreu. Eu tinha feito um... Até naquele outro vaso ali que eu falei que vou fazer um arranjo. Eu tinha feito um... Ai, como que chama? Esqueci o nome do negócio lá. E essas suculentas estavam lá. Começaram a ficar feinhas. Passei pra esse vaso, coloquei ele embaixo na árvore, mas não foi. E suculenta precisa de sol, né, gente? Ultimamente o sol aqui tá escasso. Mas aí eu deixei ela aqui dentro, porque as minhas suculentas que estão lá embaixo no jardim estão lindas, lindas. Tem até outras aqui pequenininha, mas as lá de baixo tem um vaso, lá embaixo tá a coisa mais linda. Depois eu vou tirar foto e vou deixar aí pra vocês verem. Tá a coisa mais linda o vaso. Assim caiu de tantas suculentas que tem. E o que que eu vou fazer? Eu tenho esses outros dois vasinhos e eu vou tentar plantá-las aqui. Vamos ver o que vai dar. Deixa eu pegar um saco. Vou colocar esse resto aqui. Tirar, né? Um pouquinho por cima. Não vou tirar tudo, não. Agora, eu vou fazer o seguinte, vou botar aqui, fazer um buraquinho aqui, enfiar. Vocês estão vendo? Acho que estão, né? Vou trazer vocês um pouquinho aqui. Gente, eu fico aqui falando, acho que vocês estão vendo, vocês não estão vendo nada, né, gente? A gente grava com o celular. Um pouquinho a carco, mas dá tudo certo. Até que um dia a gente tenha condições de comprar uma câmera, né? Mas tudo é seu tempo. A gente não pode ter pressa, deixar que as coisas fluam, né? E eu vou colocar... Ai, tá, ó, tá tudo muito na... Acho que eu vou tirar tudo, gente. Porque aí depois... Você vê que elas estão bem soltinhas aqui. Vou dar uma mexida maior nessa terra. Fazer um buraquinho aqui. E vou pegar esse aqui. Colocar ele bem aqui nesse meio aqui. Tá apertadinha. Esse também. Não sei se vocês estão ouvindo, sabe, a bandeira cantar. Ai, gente, eu amo esse pássaro. Como esse pássaro canta bonito. Meus amores, ficam aí, hein? Não é pra morrer.
colocar mais esse. Deixa eu ver se eu consigo fazer um buraquinho maior pra poder enterrá-la. Acho que aqui também tem mais esses torrãozinhos. Vamos ver se eles... Bom. E a gente vai fazer uns furinhos aqui e vai enfiando. Porque a suculenta, ela é muito fácil de pegar, né? Você joga ela em cima da terra assim, ela vai embora. Ouvindo, gente, ele cantar? Ele canta lindamente. Nossa, eu acordo às vezes 4, 5 horas da manhã com ele cantando. E ele canta bem aqui perto da minha janela, perto do meu quarto. Ai, não tem quem... Nossa, eu acho maravilhoso. Agradeço muito a Deus. Moro num lugar bem simples. É um lugar simples, mas é um lugar que traz muita paz. Tem muito verde. Tem muitos pássaros, graças a Deus. Pretendo um dia sair daqui, mas tudo ao seu tempo. Tudo no tempo que o universo preparar, que a vida preparar, que Deus achar que é o momento. Nada de pressa, porque tudo que a gente faz na vida sem pensar direito, com pressa, no desespero, não dá certo. Então, vamos deixar tudo na mão de Deus, na mão do universo, para que o universo sempre esteja conspirando a nosso favor. E ele conspira. É só a gente saber agradecer, saber ser grato, né? Gratidão é uma coisa muito importante na nossa vida. Eu acho que a gente não ser só grato, a gente tem que fazer a nossa parte como humanos também, sem ser egoístas, pensar só na gente, só na família da gente, pensar aqui na nossa pátria, nos nossos irmãos que passam fome, que passam frio, e tentar ajudar de alguma forma possível. Porque a gente não pode só ajudar só os nossos. Quando a gente ajuda só os nossos, é uma forma assim, um pouco egoísta, né? Ah, eu ajudo só quem é da minha família, quem precisa de mim. Os outros deixam que o Estado ajude. É obrigação do Estado. A gente não pode pensar assim. É obrigação de todos. É obrigação do Estado? É. Mas a obrigação nossa também, como os filhos de Deus e como humanos. Como que a gente pode querer que o universo conspire a nosso favor? Como que a gente pode querer que Deus olhe por nós sem a gente fazer a nossa parte? Esquecendo dos nossos irmãos lá fora, só pensando na gente e na nossa família. Temos que pensar na nossa família? Temos. Temos que pensar em nós? Temos. Mas temos que pensar também no outro. Porque não dá pra gente viver egoisticamente só pensando em nós, não é mesmo? Bem, gente, eu vou fazer uma limpezinha aqui, porque ficou bastante bagunçadinho aqui. Vou limpar e depois eu retorno com vocês já molhando pra ver como que vai ficar nossas plantinhas, tá bom? Só um minutinho. Você quer papar? Não? Não assim? É? Fala aí pra esse peixão que vai ser uma coisinha sem vergonha de comer. É esse aqui? É?
Não, né? Eu sei que não é. Ah, mas vem comer essa sem vergonha. Vai lá, menininha. Ó, quando ela não quer, quando não é o que ela quer, gente, aí só. Sabe o que ela tá querendo? Ela tá querendo atum, só que não tem mais atum. Se der, ela come 2 latas de atum por dia. Onde eu vou parar? Vai lá, papá, vai? Vai? Vai, papá, seu chivigonha de mamãe. Vai, papá. Ó, gente, como eu sou chivigonha. Eu sou muito chivigonha, gente. Eu sou muito chivigonha. Eu acordo minha mãe 5 horas da manhã. Eu acordo mesmo. Paca. Papa aí. Paca. Tem que papar. Isso. Seja uma menina obediente de mamãe. Né? Suculenta, não vou molhar muito porque não tem necessidade. Eu vou dar mais uma molhadinha porque a terra dela tá bem sequinha. Agora o alecrim ele precisa de água. Só que essa o alecrim, manjericão, hortelã precisa de sol. Por isso que eu vou deixar eles no cantinho aqui, porque quando fizer sol aqui é o lugar que mais bate sol. Então eles ficam bem aqui. Esses aqui eu molho, se tiver quente, tiver calor, eu molho todo dia. Às vezes até 2 vezes no dia. Não é muito, mas molho. Mas quando o tempo tá úmido, como tá hoje, eu molho 1 vez por dia só. Porque essas plantinhas, eles gostam de água, gostam de sol. Eles dão muito retorno pra gente. Eu tenho outra jardineira igual a essa. Quando eu for no Cobase novamente, que é lá que eu compro minhas plantinhas, meus temperos, minhas flores. Quem eu vou para comprar ração para minha gatinha, aí eu vou ver se eu compro mais alguns temperinhos. Uma coisa que eu tô com vontade de comprar e eu não tenho achado é orégano. Antigamente tinha até orégano lá no Cobase e agora não tá tendo. Já há alguns meses que eu não tenho mais visto orégano lá no Cobase. E o orégano também é delicioso, né, gente? Eu tenho essas outras plantinhas aqui em cima que hoje eu não vou mexer muito, só vou mexer com essa daqui. Essa daqui, gente, é a. Ai, deixa eu desligar a massa. Pera aí. Essa daqui é a zamioculca. Não sei se quem viu meu vídeo passado. Que eu coloquei muita água nela e elas começaram a se soltar da terra. Então, eu fiz um corte aqui, né, pra tirar a parte apodrecida. E coloquei, deixei secar e coloquei ela na água pra ver se ela enraiza. Eu vou trocar a água, porque a gente tem que estar trocando. A gente, toda plantinha que a gente colocar na água tem que trocar a cada 2 dias. Por vários motivos, né? Que a água não apodreça e por causa do perigo da dengue também. A gente tem que tomar muito cuidado com planta na água. Eu evito, mas tem alguns momentos que é necessário, né? Gente, eu ainda tenho minhas plantinhas lá fora, na área lá de fora de entrada, pra mim cuidar. Só que como o vídeo não ficar muito grande, tem várias plantas lá fora. E eu ainda vou cuidar delas hoje, mas eu vou gravar um outro vídeo. Eu tenho planta lá embaixo no jardim também. Então, vai ficar só com as plantinhas interna hoje, né? Tenho muito mais lá na sala para cuidar. Mas para o vídeo não ficar tão grande, eu vou encerrar por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu gostei aí pra mim. Se inscreve no canal. Tem muita gente que vê meus vídeos, mas não se inscreve. Acho que esquece, né? De se inscrever. Se você gosta, se você vê, é porque você gosta, né, meu amor? Então, se inscreva aí pra dar uma força pra mim. Pra que o meu canal possa crescer.
E deixa seu gostei aí pra mim. Meu muito obrigada. Que Deus abençoe e guarde todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Namastê.